Olá, tudo bem com você? Vamos juntos, vamos lá comigo, professora Pura, para mais uma aula de língua portuguesa. É isso aí, vamos aí para a aula 49, da nossa aula 49.1. Vamos trabalhar gramática, concordância verbal, parte 3, né? Vamos estudar a concordância dos verbos haver, fazer e ser, e tudo isso na sua aplicação, beleza? Então, vamos à habilidade desta aula. Vamos juntos. Habilidade 1. Identificar os sentidos produzidos por meio de recursos ortográficos, morfossintáticos e de pontuação ou outras notações para a produção textual. Então, aqui a habilidade do objetivo aí de você, ao final da aula, ter aí consolidado esse meio aí para utilização, né, identificar esses recursos ortográficos, morfossintático, para pontuação, tudo isso para te ajudar na produção textual. Vamos juntos, né, nossa aula? Agora vamos aí falar de concordância verbal. Vamos então aí conhecer esses verbos que nós vamos ver durante essa aula. Vamos juntos, de olho na tela, nós vamos estudar concordância verbal dos verbos ser, a fazer e ser e parecer, beleza? Então nós temos aí como essa concordância uma regra geral. Então, o que que traz a regra geral sobre concordância verbal? A regra geral, ela nos diz o seguinte, vamos lá. O verbo, tá? Ele concorda com o sujeito. Isso é sempre, tá? Por isso que a gente traz como regra geral. Como é que esse verbo, ele vai se modificar? Como é que ele vai concordar, né? Essa transitividade, ela vai acontecer em número e em pessoa. Então, o verbo concorda com o sujeito em pessoas. E aí que a gente traz bonitinho para você, né? Quais são aí os pronomes pessoais, né? Eu, tu, ele, nós, vós, eles. Nesse caso, nós temos também essa concordância em número. O verbo vai concordar com o sujeito em singular ou no plural, ok? Então, regra geral, o verbo concorda com o sujeito em pessoa e em número. Correto? E vamos lá, vamos de regras, né? Vamos ver uma a uma. Primeiro, vamos trazer aqui a concordância verbal. Entender a partir do conceito que concordância verbal é algo que na linguagem aí do cotidiano não se costuma fazer, né? Muitas vezes a gente é pego assim, né? Não fazendo essa concordância aí correta durante aí a nosso dia a dia, conversando aí de uma maneira informal, beleza? Então, assim, nós vamos iniciando com esses primeiros exemplos. Como assim, Pura? A gente aí na linguagem do cotidiano não costuma fazer essa concordância adequadamente? Alguns exemplos aqui para a gente fazer essa primeira reflexão. Então, olha só, as pessoas dizem: acabou as fichas, né? Sobrou 15. Falta 10. Ok? Então, esses três exemplos básicos, né, para a gente já iniciar essa reflexão. E aí, como fica? De acordo com a norma culta, né? De acordo aí com a nossa gramática. Essas três expressões, essas três estruturas frasais, elas estão aqui numa organização, adequada? O verbo está ok, ele está flexionado, ele está nesse jogo, né, de concordância com o sujeito. Então, nesse caso, olha só, a linguagem oficial, ela é fundamental para estabelecer a concordância. E aí, nesse caso, olha lá, a gente sai daí do nosso linguajar, né, do dia a dia, e a gente sai dessa linguagem do cotidiano e passa aqui para, né, a nossa oficial. Então, na linguagem oficial, na linguagem padrão, né, nós temos que concordar o verbo com o sujeito. Se nós temos fichas no plural, o verbo ele tem que concordar. Acabaram as fichas, né? Tudo bem bonitinho. Ou acabaram-se as fichas. E aí, utilizando aqui, né, esse nosso nossa partícula.
sobraram 15. Olha aí. Então, 15 é mais de um. Não está aí representando esse sujeito no singular. Então, se não é singular, nós temos que concordar o verbo aí com o seu sujeito. Sobraram 15. Faltam 10, né? Olha aqui, o verbo também, nesse caso, tratando de numeral, vai para o plural, correto? E assim nós vamos adiante. Falar agora outros exemplos. E nós vamos iniciar já com esse gênero, né? Um trecho, alguns versos do gênero desta música. E é claro que a gente vai dizer que tudo com música se torna melhor, né? Como fonte a gente trouxe aqui, né? Como suporte, né? Olha só, uma produção de um aluno nosso, aluno terceirão mediação. Né? Temos aí grandes alunos habilidosos. E é assim, viu? Durante as aulas, se nós temos esses alunos que são da NASA, é por isso que eu digo aluno da NASA, porque olha, cada aluno prendado, e todos vocês são prendados, né? E nós vamos utilizar o que vocês produzem. É, vamos colocar durante as aulas, né? Se nós temos isso, então vamos juntos, beleza? Né? Então aqui... exemplo de como fazer concordância verbal adequada. Só um trecho da música, né? De Paulinho da Viola. Quando bate uma saudade, vibram acordes. Surgem imagens. Soam palavras, formam-se frases. Olha que coisa linda, né? Então, esse pequeno trecho aí, né? Da música popular brasileira de Paulinho da Viola, trazendo aí como, né, se construir esses versos, como foi construído esses versos, utilizando essa flexão aí corretamente, né? Então, nós temos acordes, o sujeito no plural, o verbo automaticamente está no plural e a regra geral diz que precisa concordar com o seu sujeito em gênero e em número. É a mesma coisa, imagens no plural, o verbo também deve estar flexionado no plural. Então, surgem imagens. Palavras, também está no plural, o verbo precisa concordar. Soam palavras. Então, olha só, observe que a concordância aí bem feita, né? Não tem como correr e dizer que aí nós temos uma inadequação. Quase não sai, né, aluno? Está complicado. Inadequação. Tá, aí não tem, está tudo ok. Então, os substantivos estão no plural, os verbos também, tá? E os verbos foram colocados bem antes do sujeito. Beleza? Vamos lá, então. Agora nós vamos ver, tá? Alguns verbos aí que exigem essa atenção especial para a concordância, né? O verbo fazer, o verbo haver e o verbo ser. Então, vamos aí ver um por um, né? Vamos ver regra do verbo fazer, regras do verbo haver e regras para o verbo ser, tá bom? E já iniciando com o verbo fazer. Então, nós temos aqui, pode já fazendo o seu registro aí também, ou então só acompanha a aula, depois você faz aí novamente o estudo e faz as suas anotações. O verbo fazer, quando é usado para indicar tempo transcorrido, tá? Olha, o que que acontece? Não, vou até circular para você, não deve ser flexionado, não modifica, tá? Vamos ver isso no exemplo. Faz 10 anos, tá? Faz 20 dias, faz 2 horas, já fazia 2 meses. Então, aqui esse fazer, né, é o verbo indicando tempo, né? E esse tempo é um tempo aí transcorrido, né? Então, toda vez que o verbo fazer indicar tempo, né? Esse tempo aí já transcorrido, você vai fazer essa conjugação no singular. O verbo, ele permanece no singular. Faz 10 anos, faz 20 anos, faz 2 horas, já fazia 2 meses. Então, todos os exemplos usando o verbo fazer, indicando tempo transcorrido. Ok? Muito bem. E assim, não esqueça de que não pode flexionar o verbo fazer indicando o tempo, beleza? Olha a tarja aí para você. Não. Muito bem. Quando usamos o verbo fazer associado a outro verbo,
E indicando o tempo, o que que acontece com o verbo fazer nesse caso? Ele fica no singular, tá? Legal, né, essa regra? Então, o verbo fazer, quando usado aí, associado a outro verbo e indicando o tempo, esse verbo fazer vai ficar no singular. Como aqui no exemplo, olha só. Vai fazer 20 anos, né? Então, nós temos aqui o verbo fazer com a utilização aqui de outro verbo, né? Então, ele permaneceu no singular porque a regra diz que ele não deve flexionar. Vai fazer 20 anos, perfeitamente aqui a conjugação, e deve fazer também no singular nos dois casos. Vai fazer 20 anos, deve fazer 20 anos. Concordância do verbo fazer, ainda mais uma regra. Agora vamos aqui ter bastante atenção em relação a esse item. Vamos ao exemplo. Faz 20 anos que estive aqui. Olha essa expressão. Ou fazem 20 anos que eu estive aqui. E agora esse verbo fazer está aí flexionado adequadamente? Faz 20 anos que estive aqui. Ou fazem, né? Aqui no primeiro, no singular, e aqui no segundo, no plural. Está correto? Você está com dúvidas, né? Então vamos lá, olha só. Nesse caso, o correto é: faz 20 anos que estive aqui. Beleza? O verbo fazer, quando indicar tempo, o que que acontece? Ele não tem sujeito, por isso ele não se flexiona, por isso ele fica no singular, ok? Pode-se, então, nesse caso, né? Ou deve-se dizer: passaram 10 anos, né? De fato que os anos passam, mas nunca, mas é nunca, você deve fazer essa conjugação. Olha, fazem 10 anos. Isto aqui, nunca, tá? Vou até colocar aqui para você assim, ó. De jeito nenhum, porque senão, ó, não dá certo. Fazem, jamais, tá bom? De jeito nenhum. O mesmo acontece na locução verbal, tá? Quando o verbo fazer estiver aí associado a outro e na indicando tempo, nesse caso, o verbo fazer, ele vem sempre, olha, sempre no singular. Tranquilo, né? Olha o exemplo. Já deve fazer 20 anos que ela foi embora, né? Então, nunca dizer, eu já trouxe aqui para você a expressão, já devem, vou até colocar a carinha para você lembrar. Nunca, tá bom? Já devem fazer 20 anos. Corta isso da sua vida. Tira isso do seu coração. Nem pronuncie. Brincadeira. Não, claro, no dia a dia a gente fala, né? Não tem isso. Mas na sua produção, tá? Linguagem formal, conjugação do verbo aí, fazer, quando estiver na locução, tá? Que é nosso caso aqui. O que que acontece? O verbo vai sempre ficar no singular. Por quê? Porque ele vem, é uma locução e ele indica aí tempo, beleza? Olha só, há outros casos, né? Vamos aqui. Quando conheci, vamos exemplo, quando conheci sua prima, eu morava lá há 10 anos. Ou morava lá havia 10 anos. Dúvidas? Criou dúvida? Deu dúvida? Vamos lá. É muito simples, olha a dica. A forma correta de falar é: morava lá fazia 10 anos. Logo, eu morava lá havia 10 anos. Neste caso, o verbo haver equivale ao verbo fazer, que indica tempo. Ok? Então, para você,
as regras com exemplos do dia a dia, tá? Tranquilo aí, nas duas maneiras, conforme a gente vai aqui passando essas regras, você, se tiver aí condições de anotar, tranquilo, mas se não, fica em paz e segue a aula. Vamos aí para o verbo haver, nesse caso, já aqui, olha só, trazendo a posição para verbo impessoal, né? Impessoal, olha só, essa primeira informação. Se ele é um verbo impessoal, né? Ele tem que estar sempre na terceira pessoa, ok? Isso tudo porque o verbo haver, tá? Com sinônimo de existir ou acontecer. Nesse caso, não apresenta sujeito e fica na terceira pessoa do singular. Exemplo: havia belas cachoeiras e frondosas árvores naquela região. Então, havia belas cachoeiras. Olha só o nosso verbo aí, é o nosso verbo impessoal, e ele está, né, no sentido de existir, então a gente pode substituir: existia belas cachoeiras e frondosas árvores daquela região. Quando está com sinônimo de existir, esse verbo haver, ele vai ficar no singular. Nesta rodovia nunca houve acidentes. Olha só, mais outro exemplo com o nosso verbo impessoal haver. E nesse caso, ele está com sinônimo de acontecer. Nesta rodovia nunca aconteceu acidentes. Se está com o sentido, né, com o sinônimo de acontecer, o verbo ele vai ficar aí no singular. Ok? Vamos aí aos exemplos de locuções verbais. Quando o verbo haver estiver acompanhado por outros verbos e desempenhar o papel de verbo principal, ambos, né, os verbos devem aparecer somente na terceira pessoa do singular, ou seja, sem qualquer variação. Não pode variar. Vou colocar bem aqui. Não. Não pode variar. Tá? Lembrou desse casalzinho, né? Lembrou da locução verbal, né, com esse verbo impessoal? Lembre-se, né? Se ele está aí como função de verbo principal, então tanto o verbo que está auxiliando esse principal ficam aí na terceira pessoa do singular. Vamos ao exemplo. Deve haver uma saída. Aqui, olha. Haver, né? Nosso verbo pediu ajuda aí, né, de um outro verbo e ele está como principal. Nesse caso, ele permanece na terceira pessoa do singular. Deve haver soluções para esse caso. Mesma coisa. Pode haver alguma complicação e pode haver sérias complicações, tá? Então a regra aqui permanece o nosso verbo aí, tá? Como principal e sendo aí esse campo da locução verbal. Nunca esquecer que ele fica na terceira pessoa do singular. Não tem variação. Atenção! Atenção! Em locuções verbais, o verbo haver, ele transmite, olha, impessoalidade, né? Não tem. Impessoalidade. Para o verbo auxiliar. Então, nós temos aqui, haver é o nosso verbo impessoal. Nós temos aqui o verbo auxiliar, que é o verbo dever, né? Então, nesse caso, se ele veio para auxiliar, a mesma característica, a mesma responsabilidade dele, ele vai passar para o verbo auxiliar. Se o verbo haver é impessoal, o auxiliar também vai se tornar aí impessoal. E nesse caso,
vão ficar, né? Vai ficar essa conjugação no singular. Por exemplo, na reunião devia haver umas 20 pessoas. Né? Então, nós estamos vendo a construção desse verbo a partir da locução verbal. E o nosso grande momento para esse verbo é que ele é impessoal e passa, né, para o seu auxiliar essa impessoalidade. Então, os dois, essa duplinha básica fica aí no singular, tá? Por isso essa conjugação. Na reunião, devia haver umas 20 pessoas. E quem aí achou, entendeu, né, que podia ser no plural, colocar aí deviam, né? Na reunião deviam haver umas 20 pessoas, tá? Então, tira isso de cena e deleta isso totalmente. Por quê? Porque aqui é uma locução verbal construída com verbo impessoal. Sendo impessoal, ele vai transmitir, né, para o verbo auxiliar também essa impessoalidade. Beleza? Então, vamos lá. Exemplos do verbo haver e aí sua flexão. Observe, estive aqui há 10 anos. O verbo, né, aqui nós temos vestir, é é o verbo haver e pode ser trocado por outro verbo. E aqui a gente já trouxe, né, muito bem a estrutura em que nós temos essa troca, né, estive aqui há 10 anos, pode ser substituído, sim. Qual o outro verbo adequado? O verbo fazer. Né? Estive aqui há 10 anos, estive aqui faz 10 anos. Né? Então, é possível isso? Sim, com esse caso em que esse verbo aí está no sentido de existir. Então, observe que quando a gente fez essa troca, né, há muitas pessoas na sala, esse verbo, ele conjuga-se sempre na terceira pessoa do singular, do presente, do indicativo. Ah, então, toda a vida, não esquecer essa regra. Então, você vai notar que essa concordância aí do verbo haver com a palavra pessoa, tá? Não se pode dizer ão pessoas. Não existe. Ão pessoas. Tá? Então, fica aqui mesmo na terceira pessoa do singular. Há pessoas. Então, essa é a conjugação. Verbo haver aí quando usado com o sentido de existir. Como fica? Singular ou plural? Verbo haver quando usado no sentido de existir. Já falamos lá no início da aula. Ele fica no singular. Tá? Atenção. Se fosse usado o verbo existir, né, este sim iria para o plural. Eu existo, tu existe, ele existe, nós existimos, nós existimos e eles existem, né? Então, existem muitas pessoas na sala. Neste caso, essa conjugação, ela aí sim pode variar. Verbo haver usado no passado. No trecho desta música, olha só, eu não sei, né, como nós somos novos, mas aí a gente, né, fez uma pesquisa e achou legal a batida e trouxe um pouquinho aqui esse exemplo. Os incríveis, né? Então, você aí pode ver essa música na íntegra, né? Pode pesquisar e aí você vê se você gostou, depois você avisa lá pra gente, né? Se tá ok. O trecho da música era um garoto que, como eu, amava os Beatles e os Rolling Stones, né? Os incríveis. Lembrou? Ouviu falar? Tem na sua playlist? Ei, foi pego, hein? Eu não, o Denis tem na lista dele. Chega, canta, sai do trabalho, feliz da vida. Era um garoto que, como eu, amava os Beatles. É isso? Eita, e vamos embora. Já tô sentindo. Então, esse trecho, esse pequeno verso, né, dessa música, não era belo, mas mesmo assim havia mil garotas afim. Olha o nosso verbo. Havia mil garotas assim. Prof, mas é muitas garotas. Esse verbo tem que estar no plural. É, mas nós estamos estudando exatamente isso, tá? Então, esse verbo haver,
Ele foi empregado no sentido de existir. Existia mil garotas afim. Foi usado nesse sentido, com o sentido de existir. Então, nesse caso, está correto essa utilização, essa conjugação do verbo no passado, né? E no singular. Havia passado e singular. Então, era belo, mas mesmo assim, havia mil garotas afim. Era um garoto que, como eu, amava os Beatles e Rolling Stone. Eita, lasqueira, já estraguei tudo, né? Mas o importante aqui é a regra, tá bom? Fica no singular. Muito bem. Vamos aí outros exemplos. Houveram muitos acidentes naquela rodovia. Epa, né? Houveram muitos acidentes naquela rodovia. E agora, deu ruim ou deu bom? Tá certo? Deu dúvida? Olha só, o correto é houve. Muito bem, olha aqui, ó. Houve, né? No singular. Houve muitos acidentes naquela rodovia, tá? Então, nesse caso, nós vamos também utilizar haverá acidentes. Houve acidentes, há pessoas, havia pessoas, houve pessoas, né? Então, a regra máxima aqui, singular, tá? Singular, não flexiona, beleza? E aqui, para a gente fixar e dizer mais uma vez, que o verbo haver, quando ele é utilizado, quando ele é empregado aí na sua oração, no sentido de existir, né? Que nem existe muitos acidentes naquela rodovia, né? Quando você utilizar esse verbo nesse sentido, ou quando utilizar esse verbo no sentido de ocorrer também, ou de acontecer, quando você for escrever, construir seu texto, sua oração, sua frase, você vai deixar ele no singular, tá? Independentemente do tempo verbal. Beleza? Muito bem. Olha só. Agora vamos aí estudar o verbo ser. Agora na regra de que o sujeito ou o predicativo, né? Se for nome de pessoa ou pronome pessoal, o que que vai acontecer com esse verbo? Ele vai concordar com a pessoa. Vamos ver no exemplo, então. Primeiro exemplo. João é as alegrias de sua mãe. Então, a regra diz que quando o predicativo for um nome de pessoas, né? Ou pronome pessoal, o verbo concorda com a pessoa. E aqui nós temos o nosso sujeito, né? O nosso predicado e a construção a partir do verbo aí, o nosso verbo de ligação. E nesse caso, fica no singular, ok? Muito bem. E aí, os mais conformados somos nós, né? Então, nós temos aqui o nosso verbo concordando com o nosso sujeito em gênero e em número. Nós, a nossa primeira pessoa do plural, e o verbo, claro, né, que tem que terminar com a desinência, nós, que é a sua pluralidade. Os mais conformados somos nós. Beleza? João é e não João são, tá? João é, tá? Nesse caso, a sua conjugação. Concordância do verbo ser com o predicativo do sujeito. Quando o sujeito for representado pelos pronomes, vamos lá, isto, isso, aquilo, tudo, ou, e o predicativo estiver no plural, como fica essa transitividade, essa conjugação, na verdade? Vamos aqui ao exemplo. Primeiro, isso são lembranças inesquecíveis, né? Temos aqui um pronome, temos, né? O nosso pronome, olha só. Isso. E o que, que a regra fala? Que quando tiver aí, né, o nosso sujeito representado por um pronome e o predicativo estiver no plural, olha aqui o nosso predicativo,
Nós vamos ter que deixar o quê? Vai ter que concordar, né? Então, eles vão ter que combinar, vão ter que concordar. Então, isso, olha o nosso verbo no plural, isso são lembranças inesquecíveis. A mesma coisa no nosso segundo exemplo, aquilo eram problemas, né? Aquilo, né? O nosso próximo exemplo, pronome aí, tá? Já fazendo aqui o nosso sujeito. Aquilo eram problemas gravíssimos. Nosso verbo concordando adequadamente. E o nosso outro exemplo com o problema, com o pronome, né? Ou o que eu admiro em você são os seus cabelos compridos. Né? Então, nós temos o nosso sujeito construído por um pronome. E aqui está o que eu admiro em você. O nosso verbo são os seus cabelos, né? Beleza? E aí, cabelos, como a regra diz, é um predicativo e está no plural, né? Então, a nossa regra nos ampara sempre nessa construção. Letra C. Mais uma regra sobre a nossa construção. Aqui a gente falou anterior, na verdade, a gente trouxe mais uma vez o cenário do exemplo aqui, né? Isso são ideias concretizadas. Nós temos aqui o nosso sujeito, né? Deve concordar aí, vendo que o predicativo aqui já está no plural. Então, o nosso verbo fazendo essa conjugação adequada. Isso são ideias concretizadas, tá? Da mesma forma, fica no plural se o sujeito for representado por pronome. Nós temos o pronome isso, iniciando aí a nossa construção. E é claro, o predicativo está no plural, que é ideias. D. Se o sujeito for uma expressão que indica quantidade, medida, preço e peso, o verbo ficará no singular. Não tem flexão. Exemplo. Acredito que 7 quilos de carne é o bastante para nós. Ok? É, dessa forma mesmo. Tranquilo e favorável. Olha aqui o nosso verbo. Não teve flexão. Ficou no singular. Né? Acredito que 7 quilos, né? 7 quilos é quantidade? O nosso verbo não varia, fica no singular. Atenção, fique de olho. Quando o sujeito indicar, né, que é o que a gente acabou de falar, peso, medida, quantidade, e for seguido de palavras ou expressões como pouco, muito, menos de, mais de, entre outras. O verbo ser fica no singular. Olha aí, tá? Então, vamos ao exemplo. 5 quilos de açúcar é mais do que preciso. Então, claríssimo, né? Como água cristalina. Utilizou o termo mais do que, o verbo fica no singular. 3 metros de tecido, aqui é um, aqui é o dois. 3 metros de tecido é pouco para fazer seu vestido. O nosso verbo, utilizando aqui a expressão pouco, a regra diz que ele, o verbo, fica no singular. 2 semanas de férias é pouco para mim. O nosso verbo ficou no singular. Porque nós estamos utilizando a expressão muito, né, para a construção aqui dessa frase, dessa oração. Então, nesse caso, o verbo ficará no singular. Beleza? Vamos adiante. Então, nós temos mais um exemplo com o verbo pessoal, né, indicação de, olha lá, horas, dias e distâncias. O que que acontece? O verbo ser, ele concorda com o numeral. Vamos ver isso no exemplo.
Temos o nosso verbo, né? O nosso verbo aqui, ser. São 11 horas da manhã. Olha o nosso numeral. Pela fé essa letra, né? 11 horas, né? Então, a regra diz que, nesse caso, o verbo ele deve concordar com o numeral. 11 horas, né? Nós temos aqui essa concordância. Tá, mas e agora? Uma hora. São uma hora? Uma hora, singular. Então, o verbo deve ficar também na concordância. Então, é uma hora. E agora? Eram 25 de julho quando partimos. Estranho? Mas é isso mesmo, vamos seguir a regra. Eram 25 de julho quando partimos, né? Então, 25 mais de um, falando quantidade, mais de um dia, né? Então, o verbo vai para o plural. Eram 25 de julho. Próximo exemplo. Daqui até a padaria são 2 quarteirões, né? Então, 2 é mais de um, né? Está no plural. A regra diz que o verbo tem que concordar com o numeral. Então, o verbo tem que ir para o plural, está aqui, ok? Beleza, são 2 quarteirões. Daqui até a padaria são 2 quarteirões. E nosso último exemplo, de Porto Velho a Ariquemes, são praticamente 150 quilômetros. Então, nesse caso aí, né, em que está indicando distância, o verbo concorda com o numeral. Então, 150 é pouco. Então, a gente vai dizer que é plural, né? De Porto Velho a Ariquemes são praticamente 150 quilômetros. E não de Porto Velho a Ariquemes é praticamente 150 quilômetros, tá? E você utiliza sempre essa conjugação. São. Fique de olho. Temos mais um. Saiba que na indicação de dia, o verbo ser admite as seguintes concordâncias. Um. Concorda com a palavra explícita dia. Tem que estar lá na sua construção. Tem que aparecer no texto. Tem que estar lá essa palavra. Tá? Então, por exemplo, hoje, olha a palavrinha dia aqui onde está. Tchan, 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 tchan. Beleza, né? Apareceu? Está explícita? Beleza, se está explícita, então esse verbo, ele vai estar aí no singular. Hoje é dia 4 de março. Então, vamos ver aí a próxima regra para essa indicação, quando estiver aí utilizando o dia. No plural. Para estar no plural, precisa concordar com o numeral. Nesse caso, sem a palavra dia. Tá? Não deve aparecer. Tem que estar implícita. Tá? Hoje são 4 de março. Olha só, por que que o verbo está no plural? Porque não temos aqui a expressão, o termo, a palavra dia. Por isso que concordou aí. Com o numeral e ficou no plural. Hoje são 4 de março. Terceiro exemplo. No singular, concorda com a ideia, tá? De dia. Muito bem. Hoje é 4 de março, né? Então, hoje é 4 de março. É uma ideia, né? Subentende-se que hoje é 4 de março. E assim a gente deixa aqui mais uma regra, quando utilizar dia do mês, hoje é 21 de novembro. Está se referindo a dias, né? Hoje são 21 de novembro, quando se referir à data aí, a esses dias, na verdade, transcorrido até a data. Beleza? Muito bem. Para encerrar a nossa regra, a gente traz uma expressão que é muito utilizada, haja vista. Lembrando, né, que a palavra vista é invariável. E nesse caso, você vai utilizar nesses dois exemplos. Haja vista a quantidade de palavras empregadas, seguimos aí atingir a meta. Segundo exemplo, haja vista a quantidade de palavras empregadas, seguimos atingir a meta. Então, haja vista não vai para o plural,
tá? Porque a palavra vista, ela é invariável. Beleza, está aí as regras para você. Pode utilizar, rever esta aula. E aí a gente se vê numa outra aula. E espero que você esteja bem. E muito obrigada. A gente se vê na próxima. Valeu? Até lá!